Olá pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Edu, pra quem ainda não me conhece, né? E pra quem já me conhece, sabe que eu sou um aventureiro. E talvez você seja um também, ou tá querendo se descobrir como um aventureiro. Tá querendo se jogar nesse matão aí. Meu, descobrir toda essa beleza que tem, né? Fazer trilha, claro, tem perigo, respeite a natureza. E leve o seu lixo. Galerinha, então. A trilha de hoje, de ontem, na verdade. Meu, cheguei morto, cara. Ó, não reparem, tá? Meu olho tá meio que vermelho. E eu acho que é a lente, cara. A lente que eu tô usando não tá fazendo bem. Duas vezes já que eu usei ela. E das últimas duas vezes deu irritação no meu olho. Mas enfim, Cachoeira do Carvoeiro, né? Foram mais ou menos duas horas e meia de trilha. A gente errou, né? Primeira vez, minha, do Edu e do Sereia. E foi a primeira vez que a gente foi. A gente não sabia o caminho, né? Mas a gente usou eu esqueci o nome do aplicativo, mas um GPS. E foi bem legal, cara, tipo, erramos e acertamos, mas foi legal, conseguimos chegar ao nosso destino final, que foi a Cachoeira do Carvoeiro. E eu vou mostrar pra vocês depois da vinheta, beleza? Vamos comigo? Bora! Agora começou a trilha de verdade. Simbora. Como que é o nome, Edu? Cachoeira da? Carvoeiro. Carvoeiro. Teia? Thank you.
Foi no começo que eu vi aqui até. Na nascente, dá pra bonito. Ó que top. Porque eu vi aqui nascente. Bagulhinho. Nossa, pior que não. Caraca, não dá nem pra ver, não dá nem pra saber de onde vem. Mais uma nascente. Bom, né? Bom saber que tem. Trilha com nascente é top. Pra mim, pra quem vem com pouca água, é top. Da hora. Partiu? Bora? Senhores. Bora. É. Acho que continua ali, ó. Né? Vou passar aqui, peraí. Aqui, ó. É aqui mesmo, né, Edu? É. Ah, só quando... Entendi. Perdido na mata. Cadê o Edu? Simbora. Uma hora e meia de trilha, hein? Uma hora e meia. É, acho que vai dar umas... Vai dar umas 2:30. Você falou que tinha mais uma hora de trilha, né? Mata fechadona. Simbora. Vamos ver. Ó. Acho que não dá pé aí não, hein? Simbora. Ah, dá pra pular daí, Edu. Onde você tá? É, daqui dá pra ver melhor. Ah, daqui parece que é raso. Com a câmera. Cara, quase 2 horinhas de trilha. Vamos ver. Chegamos. É aqui, né? Cara, pelas fotos eu olhei e falei, mano... Será? É lá embaixo tem Deixa a ver. Cachoeira do Carvoeiro. É lá embaixo ainda do Carvoeiro? É que a cachoeira do Vale. Do Vale? Vamos dar uma olhada ali, chega aí. Vamos ver. Caraca. Porra, fiquei preso. Calma aí. Vamos dar uma olhada. De perto. Eita porra. Cai. Porra, tá escorregadinho pra cacete. Não tem onde pegar, mano. Calma aí. Cara. Top. Eita porra! É. Olha que da hora. Acho que não dá pra ficar ali embaixo não, hein, Du? Escorrega, mano. Que não dá o quê? Você vai lá? Vai. Então bora. Caraca, ainda não é a que a gente tá procurando. Mas eu vou ali. Simbora. Não tem perigo de morte, né? Pelo amor de Deus, baixinho, mano. Calma aí que nós vai lá.
tem um pocinho ali. Nossa, mosquito. Vai lá, Du, vai primeiro. Bora. Ó a merda. Aê, pô. Quanto tempo, Edu? Meia hora? Meia hora? O carvoeiro? Ah, tá perto. Partiu, partiu o carvoeiro. Depois eu vou subir lá pra ver o que tem. Oi. Caraca. O carvoeiro é lá, ó. Ah, tá pertinho então. Tem uma piscininha ali. Deixa eu dar um zoom, ó. Top. Nossa, tirar uma foto ali, ó. Top. Da hora. Topzera. Cara, olha que top, mano. Que top de verdade. A gente tava meio que perdido, né? Nunca viemos nessa trilha. Mas deu certo e ainda não é o carvoeiro, hein? Ainda não é o que a gente vai de verdade. Tá chegando. Top. Ó, tem uma cordinha aqui, aí sim. Caraca, ele parece estar bonito. Top demais. Piseira demais. Outra cordinha? Vai, Edu! Puta, agora lavamos nós, né? Vamos lá. Eita, porra! Chegamos a do carvoeiro, ao top. Topzera, topzera. Bora. Vamos entrar nessa água aí. Bora.
deixa ela, né? Vamos ficar oportunando ela, né? Ufa! Estamos voltando. Vai dar 3 horas, mas parece que é mais tarde. E é isso, meu. Aqui no lugar top, a gente tá voltando por conta como tá escurecendo rápido. E a gente tá sem lanterna. A gente resolveu voltar. E curtindo pra caramba, meu. Que lugar incrível, de verdade. Caraca, presa na teia, não dá pra ver a teia. Muda tudo. Caramba, gigante. Deu ruim pra ela. Sem trope, mas deu qualidade, ruim. Né? Essa? É. Ó, tô voltando. É, mas já tá acabando, já. Faltam umas meia hora, né, Edu? Oi? Faltam uma... Não, nem umas meia hora, uns 20 minutos, né? Até a estrada, é. E pra finalizar uma boa trilha, tem que ter chuva. Tem que ter chuva pra finalizar, senão não foi uma trilha bem feita. Mas é isso, estamos aqui chegando na cidadezinha do Paraná, já. E com essa, como é que fala, cerração, é neblina, chame do que você quiser. É o fundo. Mas é isso, simbora, vou guardar o celular, senão pifa, né? Galerinha, por hoje foi isso, a nossa cachoeira do Carvoeiro que a gente pôde mostrar pra vocês. E também foi a primeira vez nossa e a gente pôde desfrutar da trilha, pôde desfrutar do lugar. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte, compartilha, vai ajudar muito a gente. Se inscreva no canal se você não é inscrito. E bora pra próxima? Vamos pra próxima trilha? Qual que vai ser a próxima? Simbora, vamos com nós!